Então, pessoal, bom dia. Vamos começar aqui a defesa de trabalho de conclusão de curso 2 de Engenharia de Computação aqui da UTFPR Curitiba. O aluno é Lucas Campos Cavano, meu orientando. O trabalho é Comparing Elixir in Python when Working with Simple Neural Networks. E eu agradeço a presença dos professores João Fabro e Leandro Almeida, que fazem parte da banca. E a palavra é Beleza, sua, obrigado, Lucas. professor. Bom, obrigado a todo mundo também que está por aqui. É um prazer hoje apresentar esse trabalho para vocês e espero que gostem. Só uma breve introdução aqui que vocês estão vendo, o CodePen America e tudo mais, os slides vão estar em inglês também. Esse trabalho ele foi apresentado na CodePen America, na Califórnia. E agora eu vou apresentar os mesmos slides e tudo mais da conferência. Só que em português aqui para vocês, mas os slides vão continuar em inglês, tá bom? Qualquer dúvida, só perguntar também. O trabalho é comparar Elixir e Python no setor de redes neurais. E, bom, vamos lá. Primeiro de tudo, quem foi a equipe que atuou nesse trabalho? Principalmente fui eu aqui como autor do trabalho, como o meu trabalho de conclusão de curso. Eu sou engenheiro de software em Elixir, eu atuo nesse mercado há 3 anos, trabalhando na empresa Swap. Meu orientador foi o Adolfo, ele é criador e co-host ali do Elixir em Foco, o Hello Erlang Podcast, e a gente teve a ajuda também do Lucas Kirdner a mim, como um consultor do projeto, já que a gente foi apresentar na Califórnia e tudo mais, então a gente convidou ele, que é um colega meu bem próximo, para ele revisar e validar a parte de redes neurais, que ele atua nessa área e hoje em dia ele é considerado especialista em redes neurais, atuando em Python e C++. Bom, introdução. Basicamente, a gente somos eu e o Adolfo ali, dois apaixonados em Elixir. Eu venho atuando com Elixir e focando minha carreira em Elixir pelos últimos anos. Eu tenho um background em PHP e depois que eu conheci Elixir, comecei a estudar mais, até que me demiti de onde eu estava e fui trabalhar com o Elixir. Então, sou uma pessoa também muito apaixonada por essa linguagem. E algo que motiva muita gente, basicamente, para esse trabalho é a inovação no setor dessa linguagem, tá? E nesse sentido, no começo de 2021, o José Valim, que é o criador da linguagem Elixir, ele anunciou um contexto de Numerical Elixir para Elixir, que é o NX, e isso basicamente motivou a gente a estudar AI. E eu coloco até motivou a estudar AI, porque só um adiantamento aqui, vão ter alguns memes durante a apresentação, tá? A ideia foi ser algo bem leve para apresentar lá na conferência, então tem algumas brincadeiras aqui, tá bom? Bom. O ponto é que a gente aproveitou o fato de ser ignorantes nesse setor. Eu tenho um conhecimento muito leve e não suficiente, não tinha um conhecimento grande na parte de redes neurais e tudo mais. Então, essa foi uma ótima oportunidade de sentir como uma pessoa leiga pode ser introduzida a esse mercado de redes neurais através do Elixir, que é um novo setor que ele está atuando, e ser uma linguagem viável para pessoas novas nesse mercado é muito bom também. Então, eu aproveitei essa oportunidade de ter essa ignorância para fazer esse projeto e também mostrar um pouco de como foi o processo de aprendizado, como que a comparação do aprendizado em Python e Elixir, além de outros pontos que a gente também vai analisar aqui hoje. Bom, o que que a gente vai falar hoje aqui um pouquinho? O processo de aprendizado de AI, basicamente, com o NX, analisar a performance do NX com relação a benchmarks em comparação a Python, e comparar Elixir e Python neste contexto de redes neurais. Vamos um pouquinho para introdução teórica aqui, mas eu vou tentar ser um pouco mais resumido para a gente não se alongar muito, que tem bastante depois para falar, tá bom? Primeiro de tudo, o que é esse tal NX? Bom, o NX ele é um ecossistema de repositórios do GitHub, focados em processamento de dados e processamento de e focado também em inteligência artificial. Então, ele tem atualmente, pelo menos quando se
Slide foi criado, ele tinha 10 repositórios em diversos pontos que ajudariam um engenheiro de dados ou alguém da área de redes neurais, como repositórios específicos para trabalhar em tensores, repositórios específicos para você trabalhar com live books e visualizações fáceis de dados, repositórios de load e download de dados e processamento deles para você ter um dado já organizado no seu código Elixir para você trabalhar e tudo mais. E em 2021, o Alim criou inicialmente o repositório NX, que é o core de todo esse conjunto de repositórios, e desde então vem melhorando e crescendo mais, tá? Para esse projeto, principalmente foram utilizados 4 dos repositórios que tem nesse conjunto. O primeiro deles é o próprio NX, então, utilizando a própria definição do Valim ali sobre o NX é um Multidimensional Tensor Library em Elixir, com Multi-Staged Compilation para a CPU e GPU. Essa é uma frase bem complexa, mas, em geral, ele introduz novos tipos de dados para Elixir, que seriam os tensores, e também introduz uma nova forma de você definir processos matemáticos em Elixir, um novo tipo de função mesmo em Elixir, que ele, quando for compilado, ele é otimizado para você processar esse cálculo matemático na CPU ou na GPU. Então, esse é o primeiro ponto que o NX trouxe para a gente, o repositório NX mesmo. A gente tem também o EXLA, que ajudou também no projeto, importantíssimo. Ele utiliza o Google Accelerated Linear Algebra, que é o XLA, e ele é um compilador desse XLA para o NX. Então, basicamente, ele utiliza o poder desse Google's Accelerated Linear Algebra para o Elixir agora, e com isso a gente consegue ter muito mais performance nesses cálculos matemáticos. Então, a gente consegue compilar funções que definem operações matemáticas para serem otimizadas os seus cálculos e todas as operações matemáticas na CPU ou na GPU. E o XLA dá um grande boom de performance, basicamente, para esse processo. A gente também utiliza o SciData. Então, o SciData, ele é uma forma bem simples de você carregar datasets para treinamentos e testes de redes neurais em Elixir. Ele basicamente traz conjuntos pré-definidos para a gente e ele já traz uma forma simples de você trabalhar quando você quer trabalhar com imagens, por exemplo, em Elixir e coisas do tipo. Então, só como um exemplo, se eu quiser baixar um conjunto, um dataset de algum tipo de rede neural que eu queira treinar, eu consigo em, vamos supor, 20 linhazinhas, ter essas imagens carregadas em memória, já separado com as imagens de treino, as imagens de teste. Então, ele é uma ótima. Ele ajuda muito nesse processo de treinar redes neurais bem conhecidas, né? Que estão no conjunto que ele provê ali para a gente. E por último, a gente utiliza também a biblioteca Axon, que ele é uma API para o NX. Então, ele ajuda a gente a não ter que escrever o código puro em NX, porque ele vai ser mais complexo. Por exemplo, quando eu preciso fazer alguma definição matemática, que é o numerical definition do NX, normalmente eu tenho que saber toda a fórmula, o cálculo, se eu preciso fazer uma integral, uma derivada, eu preciso definir isso certinho lá. E com o Axon eu posso só falar qual tipo de função que eu quero, e ele já sabe como que é esse cálculo, então eu não preciso ficar definindo essas funções básicas. Então, ele ajuda muito, basicamente, a gente definir uma rede neural, que é um conjunto de camadas que vão ser cálculos matemáticos que dá mais trabalho fazer na mão. O Axon ajuda muito nesse processo. E por que o Numerical Elixir, o NX, é relevante para Elixir, tá? O NX, o propósito dele, então, é fazer Elixir ser uma linguagem viável para alguns novos setores, que antes não era possível por conta de performance. Então, o primeiro deles é redes neurais, o segundo é data science, data visualization, ele também traz novas ferramentas para você visualizar dados, assim como a gente conhece, por exemplo, no Pandas, desculpa, no Python com o Pandas, por exemplo. Tensores matemáticos com cálculo em alta performance, também era algo
que não era possível antes ali, que são grandes tensores, que são basicamente array de dados ali. Quando você precisa fazer um cálculo em muitas operações, tensores e tudo mais, isso era algo que ainda tinha uma performance muito ruim ali, que você, para esses cálculos matemáticos. Então, é um novo ponto que ele que você ganhou. E basicamente, aprendizado, estudar machine learning e AI em geral, também Elixir, a meta do Numérico Elixir era transformar Elixir uma linguagem viável para esse setor. E por fim, mas aqui também não entrando muito a fundo, e o que é toda essa rede neural que a gente está falando, né? Bom, a rede neural, só para dar uma bem breve introdução, ele é um conjunto de camadas, que a gente tem uma camada de entrada, um conjunto de camadas internas e uma camada de saída. A camada de entrada seriam dados, por exemplo, como partes das nossas imagens separadas por diferentes nós da camada de entrada. As camadas do meio são cálculos, são pontos desse gráfico, né, que eles são cálculos que vão processar parte a parte da nossa imagem, por exemplo, no contexto de processamento de imagens. E a camada de saída, ele é um array de distribuição de probabilidade de ser alguma coisa, identificar alguma coisa. Então, por exemplo, a camada de saída seria, num exemplo que a gente vai ver um pouco mais para frente, um array de 10 posições, porque a rede neural que a gente está treinando tem 10 possibilidades de imagens, por exemplo, e a gente considera a posição que a rede neural está falando que aquela imagem tem, como a posição com mais probabilidade. Então, basicamente, o ponto desse array com o valor mais perto de 1. E a soma desse array, no caso, de todas essas probabilidades é 1. E o projeto, né? Então, o que que é realmente o projeto agora? A gente analisou os datasets MNIST, que então é esse conjunto de datasets de números escritos à mão, e o dataset CipherTan, que é um conjunto de datasets de classes de animais e veículos no geral, criando redes neurais para identificar imagens desses dois conjuntos em Elixir e em Python, Elixir utilizando o NX e no Python utilizando o Keras. E depois a gente comparou basicamente as performances, como foi a utilização, de recursos de máquina para cada um. Para cada uma das linguagens, como que foi o tempo de treino e por aí vai. Entrando um pouquinho mais em detalhes aqui, esses são algumas imagens, exemplos do dataset agora um pouquinho maior para vocês, mas é algo bem simples, tá? E bom, como que é a definição de uma rede neural em Elixir utilizando o NX, tá? Como eu falei, a gente utiliza o poder da biblioteca Axon em Elixir para deixar esse problema de definir uma rede neural como algo simples. Então, a gente define as layers como praticamente uma, duas linhas, ele está definindo um pedaço de uma layer ali. E você vai definindo uma layer de uma forma incremental, uma rede neural de uma forma incremental. Então, cada vez que você vê essa barrinha com o símbolo de maior, ele é um próximo ponto da rede neural, que vai para a linha de baixo. E no final, a gente tem essas duas redes neurais definidas de uma forma muito simples, né? Então a gente vê que uma rede neural que a gente está utilizando para classificar essas imagens do dataset MNIST, ela tem só quatro linhas, por exemplo, e é uma rede neural bem simples realmente. E a rede neural do CipherTan, que é uma rede neural mais complexa, ela vai ter um pouco mais de linhas ali, sei lá, umas 15. E também é importante frisar que o foco desse projeto não foi entender sobre as redes neurais ou criar as redes neurais. Essas são redes neurais bem conhecidas. Ambas redes neurais que a gente está utilizando, elas são de exemplos públicos, basicamente, porque são problemas já muito bem resolvidos, são problemas também estudados, utilizados para estudo, porque são redes neurais bem conhecidas e datasets muito bem conhecidos, basicamente. Então, o foco do projeto não foi criar a rede neural e nem ter que entender cada camada, o porquê dela, e sim o todo, como que foi a performance disso em Elixir e Python, tá?
Em Python, a gente pode ver que o jeito de definir rede neural vai ser muito parecido, tem alguns detalhes só que são características da linguagem, mas o jeito de definir é uma ideia muito próxima. Então, a rede neural, ela em Python, ela tem que ser idêntica da de Elixir que a gente fez, em todas as camadas, todos os tamanhos das camadas e tudo mais, ele tem que ser idêntico para a gente ter uma comparação justa. E esse é o código que definiu essa rede neural em Python, no caso. Para benchmarks, eu escrevi um código também em Elixir chamado Unix Stats, onde ele vai pegar a cada 0,1 segundos o valor que está sendo utilizado em CPU, RAM, GPU e a RAM gráfica, que é a VRAM no caso. Ele vai printando no terminal só para eu ter uma visualização do que está ocorrendo, mas ele sempre cria um arquivo CSV para mim, para eu depois imputar isso num Excel e poder realmente fazer essa análise de uso. Então, nos benchmarks, a gente foi executando uma rede neural numa linguagem, o treinamento de uma rede neural, no caso, desculpa, e junto disso, rodando esse software para a gente ter o benchmark, quanto que ele está utilizando, dos recursos de máquina e tudo mais. Para o projeto, foi utilizado esse hardware descrito, mas não é algo que vale entrar em detalhes, tá? É só para estar aqui, basicamente. Bom, o processo de avaliação, então, né? Quais são os resultados que a gente alcançou com esses, com esse estudo feito? Primeiro de tudo, a experiência de desenvolvimento e aprendizado nessas linguagens, que eu acho que é um ponto que eu tentei trazer bem forte, que é, por ser uma pessoa leiga em AI, como que foi a experiência de aprendizado dessas novas tecnologias para mim, utilizando o Elixir, né? Bom, principalmente, a gente vê, eu estudando isso de cara, vi que Python, ele ainda tem muito mais documentação e muito mais trabalhos com foco de redes neurais e machine learning em geral, do que Elixir. Então, é uma linguagem ainda muito mais consolidada, Python, do que Elixir nesse setor. Python, só por contexto, ele já tem o NumPy desde 2006, viabilizando processamentos matemáticos em Python e tudo mais. Então, é uma linguagem já com um histórico maior e com uma comunidade focada em data science e machine learning e AI no geral, muito maior. Então, isso foi uma conclusão bem inicial, simples de ver, sabe? Com o Elixir utilizando o SciData e o Axon, a gente foi possível criar redes neurais em Elixir, perfeitamente possível de trabalhar com redes neurais em Elixir, mas para se atuar nesse ponto Elixir, ele é muito mais difícil do que em Python, porque você acaba precisando de mais conhecimento na linguagem Elixir do que você precisaria em Python. O Elixir, por ser uma linguagem funcional, às vezes acaba sendo um pouco de uma barreira para muitos desenvolvedores, né? A gente normalmente tem um costume de utilizar linguagens orientadas a objetos, eu acho que na academia, no geral. Mas, basicamente, esse é um ponto que eu quis trazer, que Elixir acaba sendo uma linguagem que pode ser um ponto de uma barreira para quem ainda está um pouco com medo, vamos dizer, entre aspas, tá? Sobre linguagens funcionais, e esse é um ponto que eu achei importante de trazer aqui também. E o Elixir também é uma linguagem com muito menos adoção no mercado de processamento de dados, basicamente, porque é uma linguagem que está sendo introduzida agora nesse setor. Então, vai ser muito mais comum a gente ter profissionais que entendem de redes neurais, basicamente, de processamento de dados em Python. E também é um pouco mais difícil você querer trazer alguém desse setor para Elixir, considerando toda essa curva de aprendizado de Elixir, que no começo é difícil. Então, esse é um ponto que eu também anotei. A documentação em geral, que a gente estudou sobre o NX e tudo mais, ele ainda não é nada muito newbie-friendly, assim, para focado para iniciantes e coisas assim. A gente vê muito a documentação ser muito boa, mas para quem tem uma experiência muito boa em Elixir. E o que é um problema, porque se eu estou querendo ser uma pessoa nova nesse setor e
estou querendo estudar Elixir junto com AI, normalmente eu quero algo mais introdutório, algo que vai me ajudar a carregar os primeiros passos nessa linguagem. E isso não pareceu ser uma verdade enquanto eu estava estudando. Tudo que eu precisei de documentação eu consegui, mas ao longo desse projeto eu precisei envolver perguntas em fórum, por exemplo, de Elixir. Eu tive o suporte até de um dos criadores do Enex no meu projeto, então isso não deveria ser um ponto que uma pessoa que está querendo, por curiosidade, conhecer a linguagem, estudar redes neurais da linguagem, não deveria ser algo que ela precisa. E na minha experiência, foi algo necessário. Bom, vamos falar um pouco sobre dados, né? O que que a gente chegou nesses treinamentos? Primeiro de tudo, eu queria mostrar como foi a performance do Elixir sem o Enex para treinar uma rede neural para identificar imagens do dataset MNIST. Sem o Enex, ele levou 8 horas e meia para o treinamento, 30.627 segundos ali, segundo o cálculo. E basicamente é algo muito ruim, porque pensando num dataset tão simples como o de reconhecer imagens escritas à mão, é totalmente inviável querer se trabalhar com uma linguagem que está levando 8 horas e meia para esse tipo de treinamento. E o que que o Enex trouxe de novo, né? Bom, aqui é um gráfico já comparando Elixir e Python nesse processamento, mas em geral, queria mostrar este ponto aqui, de 8 horas e meia. A performance dele foi para 20 segundos, 20,4 segundos. Enquanto em Python, por exemplo, para essa mesma rede neural, ele durou 15,2 segundos para esse mesmo treinamento. Embora aqui a gente já vê que sim, Elixir ele tem uns 5 segundos a mais nesse treinamento, acho que um ponto muito interessante é a gente ver essa diferença de performance que a gente ganhou, né, em Elixir. Passando aqui também para o Cypher 10, esse daqui eu não criei a rede neural sem o Enex, por ser uma rede neural muito maior e seria muito mais difícil, e o tempo de treino para essa rede neural sem Enex talvez fosse até um pouco inviável, porque ele chegaria a dias, provavelmente, por conta da complexidade dessa rede neural ser muito maior do que a do MNIST, e a do MNIST já ter levado 8 horas e meia. Então, nesse caso, o Cypher 10, eu fiz só o treinamento direto com o Enex, tá? Em Elixir ele levou 28,5 segundos, em Python 23 segundos. Quanto a esses gráficos, a gente vai analisar um pouco mais à frente com mais detalhes, então não precisa se preocupar muito. Um resuminho desses dados iniciais. Então a gente teve aqui o treinamento em Elixir sem Enex do dataset MNIST, 30 mil segundos. Elixir com Enex com dataset MNIST em 20,4, Python com Keras para o MNIST em 15 segundos, todos aproximados aqui, tá? Elixir com Enex em Cypher 10 em 28 segundos e Python com Keras com Cypher 10 em 23 segundos. Então, acho que um primeiro ponto, que é uma conclusão interessante, é que o Enex fez o Elixir 1.500 vezes mais rápida para o treinamento da rede neural para o dataset MNIST. Essa é uma pequena conclusão que a gente vai voltar lá na frente, mas que é um ótimo ponto para o ponto de vista de quem está atuando em Elixir para a linguagem. É um ganho de performance muito, muito grande. Vamos comparar um pouco os dados aqui lado a lado, tá? Então, vamos recurso a recurso. Primeiro de todos é o uso de CPU. O uso de CPU durante os treinamentos, a gente não vê uma variação muito grande, as variações ficam na casa de 2%. Só vou fazer uma introdução de como que a gente está analisando esses gráficos. Ele está aqui no índice, mas só para deixar bem claro. Então, todos os gráficos, a gente vai ver essa linha azul claro, que é o final do treinamento de Python, a linha vermelha, que é o final do treinamento em Elixir. A linha roxa contínua, ela é o uso desse recurso que a gente vai analisar no gráfico em Elixir. A linha verde contínua é o uso desse recurso em Python. O ponto sempre interessante vai ser a gente analisar o que acontece com aquela linguagem ao final do treinamento. Se a gente vê, por exemplo, Python em Elixir, ele não teve nenhuma mudança brutal ou algo do tipo quando finalizou o treinamento. Então,
por hora em CPU, a gente pode considerar que nada muito, muito relevante tem para se analisar aqui, tá? Mas é importante que essa análise gráfica a gente vai fazer igual, então a gente guarda esses conceitinhos ali. Agora já vem um gráfico mais interessante, o uso de RAM. Seguindo a mesma lógica, né? Então, vamos primeiro analisar o gráfico de Python. O treinamento inicia, ele sobe aqui na casa de 12% utilização de RAM. Ele mantém constante até o momento do final do treinamento, que é a linha azul, e ele desce a zero novamente. Estou considerando zero porque o momento que ele iniciou o processamento, ele já estava em 2%, e aqui no final ele voltou a 2%. Então, ele só desalocou o que ele precisou nesse treinamento em Python. Em Elixir, a gente viu uma subida menor, né? Então, na casa de 6%, só que ao final do treinamento, na linha vermelha, ele se manteve constante. Eu já vou chegar no porquê. E em CipherTen, a gente viu exatamente o mesmo comportamento, só um pouco mais longo, realmente, para os treinamentos, mas eles seguem a mesma lógica, tá? Bom, vamos lá explicar o porquê agora disso. Em Python, basicamente, o nosso treinamento de rede neural ele foi feito através de um script. Então, quando a gente termina o treinamento da rede neural, esse processo ele inteiro morre dentro do meu sistema operacional e eu tenho essa memória de forma que ela não pode mais estar alocada, já que o processo que ela foi alocada inicialmente morreu. Porém, em Elixir, o Elixir ele roda dentro da máquina virtual do Erlang, a BIM, e isso faz com que, ao final do treinamento, o processo da BIM, dessa máquina virtual, ele não morre. Ele não foi executado na forma de um script, sim, dentro dessa máquina virtual. Então, essa memória, ela continua alocada, associada ao processo do Erlang, porém, ela pode ser reutilizada internamente. Mas a memória, a gente vê no gráfico, que ela continua alocada. Então, o sistema operacional ainda não tem esse acesso, porém, isso é uma otimização interna, basicamente, de como que o Elixir funciona para ele reutilizar essa memória para ele mesmo. O segundo dado, um terceiro dado para a gente analisar, é o uso de GPU. Aqui a gente vê gráficos bem distintos, mas que na prática nem tanto, tá? Primeiro de tudo, o Elixir a gente vê esse pico muito alto em 80% do uso. Esse é um pico que eu cheguei até a conversar com desenvolvedores do Enex para tentar entender o motivo dele. Ele ocorre antes do início do treinamento, então ele ocorre como se fosse uma parte da preparação do ambiente para realizar o treinamento da rede neural, e eu não consegui explicar qual ponto realmente ele precisou alocar isso, ou se isso é algum tipo de validação que a biblioteca está utilizando para ver o espaço que ela tem disponível, ou algo assim. Depois disso, em Elixir, ele tem alguns espaços vazios, e depois ele vai utilizar um pouco, mais alguns espaços vazios aqui, que é a utilização em zero de GPU, depois fica alto de novo, até o final, no final do treino, na linha vermelha. Esses espaços vazios, eles representam a separação das épocas do treinamento da rede neural. Então, basicamente, um pequeno ponto entre diferentes iterações do treinamento da rede neural que eu estou realizando, então ele libera esse uso de GPU entre essas iterações. Em Python, a gente vê um certo pico no começo também, mas muito mais baixo que o de Elixir, né? Muito mesmo, em 20%, enquanto o Elixir foi em 80%. E depois um volume constante, um pouco mais alto que a utilização de Elixir, aqui na casa de 10%, até o final do treinamento em Python, quando é liberado. Para o dataset CipherTen, os pontos ditos para o mNIST, eles são similares nesse dataset. Então, os comportamentos que a gente vê são muito parecidos. Então, a explicação, acho que fica... O que eu expliquei para o mNIST, a gente pode concluir semelhante ao CipherTen. E a gente vê que algo diferente nesse caso é que o Elixir utilizou mais GPU do que Python para essa rede neural do CipherTen. Então, esse é um ponto que mais para frente a gente vai voltar a conversar um pouco, que é...
tendo dois casos apenas de estudo, ainda não se pode concluir algumas coisas, mas que eu volto um pouquinho mais para frente, tá bom? E agora, o último recurso que a gente vai analisar, que é a utilização de VRAM, a RAM gráfica, que é a RAM da minha placa de vídeo, no caso. A gente vê um comportamento similar à RAM, basicamente, de a memória continuar alocada ao final do treinamento para Elixir, mas a memória ser totalmente desalocada para o treinamento em Python. Esse foi um ponto também que eu tive dúvida, porque a princípio, considerando que é uma RAM gráfica, o Elixir não deveria manter essa memória alocada. Porém, fazendo até uma pergunta no fórum de Elixir, e ali eu tive um suporte do autor do livro de algoritmos genéticos Elixir, o Shan, e ele me explicou como que isso funciona e que isso não é algo específico do Elixir. O jeito como a memória da placa de vídeo é alocada também é similar com a memória RAM, só que algo que pode ser realmente problemático é que isso não está sendo armazenado propositalmente para ser reutilizado em Elixir, e sim é algo que a placa de vídeo armazena associado ao processo. Então, o Elixir vindo ou não a utilizar essa memória alocada vai se manter constante, porém, para Python, pelo que eu entendi, o comportamento seria idêntico caso não fosse um script. Algo geral dessa utilização de placa de vídeo é como o alocamento interno dela funciona. Então, Python só realmente é desalocado por ser um script, o processo morrer. E é algo que, de certa forma, pode ser até chamado de inevitável em certo momento, pelo que me foi explicado. E um outro comportamento interessante que a gente vê aqui é similar ao que a gente viu na GPU, uso de GPU, que em Elixir Pro Dataset MNIST, a utilização se manteve mais baixa que a de Python, porém para o dataset Cypher10 ele foi quase o dobro, não, ele foi mais que o dobro do que o de Python. E isso também é um ponto interessante. Voltando até no que eu estava falando no ponto anterior, na análise de GPU, vendo esse tipo de comportamento, a gente não consegue afirmar que o comportamento de outros datasets e outras redes neurais mais complexas, como que ele vai ocorrer. Porque a gente viu que ele tem uma grande diferença ainda do comportamento com relação a Python, e ele não seguiu um padrão. Por exemplo, sim, em MNIST ele foi mais baixo, na casa de, vamos supor, 10%, em Cypher10 também ser mais baixo, na casa de 10%. Não, ele foi bem diferente. Então, para a gente realmente conseguir concluir mais para frente qual linguagem vai estar utilizando mais ou menos recurso, isso dependeria de analisar mais novas redes neurais para realmente ter uma amostra maior e conseguir ter uma visão um pouco mais ampla para a gente poder comparar e chegar a uma conclusão verdadeira, basicamente, sobre qual linguagem vai utilizar mais ou menos recurso. Bom, e a conclusão? Quais pontos que a gente pode tirar desse estudo? Um primeiro, e relativamente simples, é que o NX fez Elixir muito mais rápido pelo treinamento do dataset MNIST, e provavelmente muito mais rápido para vários outros datasets que a gente veria, mas pelo que foi analisado, a gente pode concluir com certeza que ele fez Elixir ficar 1.500 vezes mais rápido, aproximadamente, durante esse treinamento de rede neural. A segunda conclusão é que Elixir, em geral, ele ainda precisa de mais recursos e mais tempo para treinamento nas redes neurais estudadas. Esse é um ponto até que conversei com um dos desenvolvedores do NX, e é um ponto que ainda tem que ir mais a fundo, porque a princípio a performance deles deveria ser muito similar, uma vez que ambas linguagens estão utilizando um back-end similar para esse processamento de redes neurais. Então, essa diferença de performance do tempo, ela pode se dar por algum ponto de warm-up time ou algo do tipo, mas que ainda está sendo analisada pela equipe do NX e talvez no futuro tenha uma melhoria nesse sentido. Que a performance deles em tempo
deveria ser idêntica, a princípio. Outra conclusão é que o Elixir ainda é uma linguagem mais difícil para estudar e se aplicar conceitos de AI, basicamente, porque ele é uma linguagem que você precisa de um conhecimento maior sobre essa linguagem para você poder atuar nela, do que Python, por exemplo. Como eu falei no início, o Python ele é muito, muito bom para introduzir pessoas em tecnologias novas, por ser uma linguagem muito simples e uma linguagem com uma comunidade grande e com tutoriais muito introdutórios. O Elixir, para quem é experiente em Elixir, ele pode ter a mesma complexidade, se não ser até mais fácil do que Python, para esse processamento de redes neurais. Porém, você precisa ter um conhecimento maior em Elixir para você poder se sair desse jeito trabalhando com AI em Elixir. E a última conclusão é que o ENEX faz do Elixir uma linguagem viável para trabalho e estudo de AI em geral. Ele já é uma linguagem com ecossistema bem consolidado para o tempo que ele tem, então atualmente ele tem nem 2 anos ainda esse ecossistema, desde que foi lançado. Mas ele realmente está bem refinado atualmente, tem muitas bibliotecas de suporte para ajudar e uma comunidade que está bem focada nesse contexto de redes neurais e AI no momento. Então, é uma linguagem que atualmente ela já soou como uma ótima linguagem para esse contexto do mercado. Fazer uns special thanks aqui sobre até o que a gente passou por todo esse trabalho, indo ter a experiência de, poxa, apresentar numa conferência internacional. Então, agradecer principalmente ali a CodeBeam America por ter acreditado nesse trabalho, ter achado interessante e visto como algo interessante para mostrar para a comunidade Elixir. A Elang Ecosystem Foundation também tem um suporte financeiro para pessoas da academia para fazerem apresentações do trabalho do tipo. A Swap, que é a empresa que eu trabalho também, que me deu um suporte financeiro para poder ir para a Califórnia, me ajudar a fazer essa apresentação, que acho que é um marco bem importante, acho que em toda a minha carreira. E por último, e claro, não menos importante, é o TFPR, por todo esse suporte, por todo o conhecimento que eu tive nesses anos de graduação com vocês. Então, também queria fazer esse agradecimento. E, por fim, obrigado, eu acho que aqui tem um pouco dos contatos das pessoas que atuaram nesse trabalho. E abro para perguntas. E é isso, galera. Muito obrigado.